Há um ano, tudo parou devido a um inimigo invisível. A partir daí, o mundo calou. A boca passou a usar uma máscara, escondendo o que era de mais belo em nossos rostos, o sorriso. O medo assombrou a todos nós. A quantidade de desempregados, que já era gigante, tornou-se ainda maior, gerando mais miséria e fome. Enquanto muitas panelas ficavam vazias, houve corrida aos supermercados na tentativa de fazer estoque. Ao invés de aproveitarmos o ficar em casa para momentos felizes de convivência familiar, as estatísticas apontam o aumento da violência doméstica. Continuamos a provocar a morte através da nossa falta de compromisso com a vida. Os cientistas indicam o uso da máscara, mas muitos se negam a usá-la. É preciso ficar em casa, mas insistimos em provocar aglomerações desnecessárias. Precisamos de ar puro, de água, de saúde, de oxigênio, mas nunca se colocou tanto fogo em nossas florestas. Pandemia, trevas, individualismo, falta de compromisso, descaso com a vida. Os sinais de morte são visíveis. No caminho até o Calvário, Jesus carregou a sua cruz. Levou chicotadas e cusparadas. Carregou sobre si o peso dos nossos pecados, o peso da nossa falta de compromisso com a vida. Continuamos a provocar a morte através da ganância, do egoísmo, da indiferença, da violência, do nosso pecado. No final, quando tudo estava consumado, entregou nas mãos do Pai o seu Espírito. Pessoas são violentadas e mortas aos olhos da humanidade inteira pelo simples fato da cor da pele. Tombaram ao nosso lado um sem número de pessoas. Desconhecidas, amigas, familiares, ricos, pobres, doutores e analfabetos. Muitos morreram e ainda continuam morrendo por descaso, sem um leito, sem oxigênio. Paira em todo o planeta o medo, a saudade, o choro. Desde então, a Terra inteira geme de dor. Nos aproximamos
de 3 milhões de mortes. Ao terceiro dia, a vida ressurgiu. Somos filhos do Deus da vida, que pede a todos os homens de boa vontade para valorizar e defender a vida. A vida continua ressurgindo cada vez que defendemos a natureza, cuidando da nossa casa comum. Os profissionais da saúde, através do empenho exaustivo, continuam salvando inúmeras vidas. Cuidadores de idosos, abdicando de suas famílias para ficar em casas de abrigo, impedindo que o vírus circule dentro das casas de repouso. Educadores se reinventando, transformando suas casas em verdadeiras salas de aula. Comerciantes e empresários partilhando com os mais pobres. Líderes religiosos exercendo a missão do bom pastor que dá a vida pelas suas ovelhas. Cientistas se debruçando nas pesquisas para a criação de vacinas e medicamentos. A semente boa, lançada na terra, dá muitos frutos. Aos olhos da humanidade inteira, pelo simples fato da cor da pele. Vem, Patrícia. Tombaram ao nosso lado. Esquece ela, Adriana. Um sem número de...